Eu faço acima dos outros. Deve ser aqueles meninos, aqueles moleques que apanham pra guiar, qualquer jeito. Mostrar pra vocês os leiriados aqui na Serra de Santos. É um brigando que o outro. Deixa eu chamar aqui. Que a pé, alguém pode informar aí depois do KM50 aí, como é que tá o leiriado? Não, tá parado. Positivo. É que não desce ninguém pela canhota, né? Deve ter alguma coisa aí pra baixo. Direita. A coisa tá barata, boa. Aqui é um barato. Calma, tufão. Calma. Tufão. Não, logo, tubarão. Não falou isso não. Chamou de corno. Não, é o rei do gado. Ô, louco. Porta estressada, hein? Se tiver estressado, aí pra baixo tem onde pescar. Parceiro, libertado, só tem um carguinho devagarzinho dentro do túnel. Aqui, ó, a descida da serra é para os fortes, não é para a Nutella. É que hoje tá tranquilo, mas tem dia aqui que o bicho pega. É um mordendo a orelha do outro. Mas só tem boi nessa descida? Você tá doido? Não tem motorista, não? Olha aqui, ó. Ah, é couro mesmo, couro. É chifrudo. Mas, bah, não é perigoso? Tem que dar uma murchinha dessa aqui, gente. Vambora. Pra subir no caminhão? Não, o cara bota na canhota, aí chega no radar, tu vê na direita, tá quem tá pra frente. Ô, meu pai do céu. Ah, tô copiando. Já já ele atrapalha alguém. Fica vendo. Fica assuntando. Não, aqui não. Meu pai é policial também. Fica frio. Tá subindo o caminhão. O leriado aqui na serra é só pros loucos. O cara que não tem um PX e um caminhão pra descer uma hora dessa aqui, ele não sabe o que acontece, não. Não sabe, não. O piseiro é grande, a descida da serra. Você com um radinho ajuda muito. Olha lá. O bicho pega, 24 horas aqui, treta, treta feia. Olha lá. O marido é sua mulher, filha da puta. Olha lá, que engano. É corno, corno também, é corno. Eita bagaceira no caminho da feira. Ah, moleque, que deu rim. Só tem bravo nesse canal, você tá doido? Saber o que tá acontecendo aí pra baixo, aí pra riba, quero descer de canhota. Me avise. Olha lá, vamos ver o que vai dar. Pode vir a canhota, tubarão. Vamos liberar a canhota, vamos liberar a canhota. Não dá não, tubarão. Nem ligo. Olha lá, é bom barato. Olha aí, tudo. Não adianta, não esquenta a cabeça, não. Agora ele tá falando aí que eu sou corno e ele não é, não, né? Ele tá na casa dele lá 24 horas por dia. Falou isso, não! Não, tamo aí. Tubarão, pode ficar vigiando, né? Sou viado! Ô, viado, vai dar uma folha aí, ó.
Rapaz, aqui nessa descida da serra não tem gente normal não, só tem corno, viado, eita bagaceira no caminho da feira. Uai, agora sua mulher te engana, leva teu dinheiro, te põe lá, ia. É muito corno mesmo, não? Não, qual é a mulher que não faz isso, tubarão, hoje? Qual é a mulher que não faz? Fala aí, a tua não faz não? Ai, não sei, que eu sou casado com homem, eu sou casado com mulher. Olha lá, um cara falou pra respeitar que tem mulher no caminhão. Aí os caras. Tubarão, reportar o quê, tubarão? Tá no horário que não pode dar na canhota, tubarão. Tá parado aí, à direita aí, ó. Reportar o quê, tubarão? Tem bota descendo não, bota tá dando a bunda. Deixa os cabas botar descendo pela esquerda, chega aqui embaixo, aqui no 51, que tá tudo bagunçado. Entendi. Esse aqui os bota tá bem na esquerda com o busão virado aqui, vai dar certinho. Tá ruim de serviço aí, tubarão? Se tiver ruim de serviço aí, vem aqui chupar meu pito, seu vagabundo. Tá puto aí, ó.